Vocês estão preparados? Esta é a luta principal. Se preparem para o combate! Lá vem ele. Uau! Olha o material aqui! Quem quer uma selfie? Espetacular! Eu tatuei toda a sua história no meu corpo! Aê! Em toda a história da luta de monstros, nunca houve um campeão como Tentacular. Fãs no mundo todo se perguntam, existe algum desafiante por aí com o desejo, a determinação e a disciplina para ser o próximo campeão? Eu acho que já tá bom por hoje. O Steve pode até não parecer, mas tem um campeão monstro dentro dele. Ele comeu um? Obrigado, ajudou muito. Precisamos melhorar muito sua força e resistência. Felizmente, eu sei bem o que fazer. O quê? É, isso agora vai ser bem pesado. Agora levanta! Oh, de novo, vai! De novo! De novo! É isso aí! Conseguiu! Ah, isso é um pesadelo.